Essas são as manguinhas da peça. Então, eu já franzi aqui em cima do pique ao pique com o pezinho de franzir. E a bainha, eu também já gravei um vídeo mostrando como que eu faço no aparelho essa bainha linda aqui, que fica perfeita. E eu marquei também no molde, tem o pique para você saber aonde vai pregar o elástico. E eu já marquei aonde eu vou pregar o elástico. Eu vou usar esse aqui de 4 milímetros. A medida tá no molde para cada tamanho. E vou mostrar aqui para vocês como no molde tem essa marcaçãozinha aqui para você fazer na peça e encaixar a pontinha do elástico. Então eu vou esticar ele na medida da manga e aonde eu marquei com giz, vou pregar em cima aqui na reta. O vídeo da bainha eu vou deixar no final desse vídeo aqui para quem ainda não assistiu. Nessa pontinha aqui eu vou pregar uma renda. Vai ficar assim. A outra manga é a mesma coisa. A renda tem lado, eu vou pregar esse lado aqui o mais certinho na peça, e esse aqui que tem uns acabamentozinho arredondado eu vou deixar pro lado do final da manga. Então a primeira renda eu preguei do lado contrário. Tem que desmanchar e pregar dessa forma aqui. Babadinho, ele vai ficar no decote e a emenda dele vai ficar aparente. Então eu vou embutir essa costura para não aparecer no decote. Tá? Eu vou fechar aqui, ó, deixar uma parte mais comprida que a outra. Igual a saia, que eu deixei um lado mais comprido, é a mesma coisa que eu vou fazer nesse babadinho. Então, agora essa parte aqui eu dobro. E dobro mais uma vez. Pra esconder a costurinha. Mesmo que eu fechasse na interlock, e aparecer a costurinha da interlock. Aí o direito vai ficar assim e o avesso. Vou tirar esse excesso de fio ali e depois eu prego ele no decote. Essa partezinha aqui da costura eu vou deixar no centro da costa. Aqui eu já tenho as mangas prontas, franzida com elástico e rendinha, o babadinho. E agora eu vou montar o corpo da blusinha. Frente da blusinha. Então ela tem esse recorte aqui com esse decotinho. E o recorte lateral tem pique lá no molde para você saber aonde vai começar a pregar o recortinho. Eu vou unir na interlock
e vou colocar o pique, esse recortinho no pique e fechar daqui para baixo. Que faz a faca e a reta. Se você não tiver, então você faz primeiro a reta e depois limpa na over. Vai ficar assim. O outro lado é a mesma coisa. Vou pregar do pique para baixo. Vai ficar assim. E o outro recorte também vou pregar de baixo para cima. Isso é para cinturar um pouquinho mais a peça. Está prontinho. Agora eu vou fechar o ombro direito com direito. Primeiro, fechar a lateral da blusinha. Encontrar o elástico. Costurinha embaixo do braço bem encontradinha, procurar encontrar a costurinha dos elásticos também e a rendinha. Depois eu vou fazer o acabamento na reta. Eu vou pregar um babadinho no decote aqui, o meio da costa, já fiz o pique, e aquela costurinha que eu fiz para esconder também vai ser o meio. Vou dividir aqui com giz, vou marcar com giz, né, o meio do decote. Vou conferir. Eu vou colocando um alfinetinho aqui para ver se eu fiz certo. Certo, essa medida do babado. Vou colocar a costura do ombro pro lado da costa.
Se você não tiver prática, prega na reta antes, depois limpa na faca. Depois, quando eu pespontar, ele vai ficar em pé. Essa regulagem do franzido, você faz no pezinho do calcador ali da máquina que eu troquei. Ó, vou virar a costura para trás do ombro. E agora eu vou fazer um pesponto na reta para ele ficar em pezinho no corpo. Eu troquei por esse pezinho, porque o outro meu de guia não tava dando certo aqui na medida, ia ficar muito largo também. Esse não tem guia, então tem que pespontar devagar para ficar bem retinho. Sempre com a costura virada para o lado do pesponto. Aqui a partezinha bem da frente do decote. Então, eu vou fazer um biquinho. Detalhe aqui da frente do decote é um elástico que eu preguei na reta. Tem a medida e a marcação no molde para você colocar também, que vai dar essa segurança aqui e o contorno dos seios na peça. O contorno dos seios no corpo, né? Não na peça. O vídeo de costura do vestido e do avental eu gravei separado e eu vou deixar no final desse vídeo aqui para quem ainda não assistiu. E o molde, o link também vou deixar na descrição desse vídeo aqui. O molde é um kit com a blusinha, o vestido e o avental, a grade com 6 tamanhos. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.